Oi, gente! Hoje eu vim conversar com vocês sobre as placas para tratamento da DTM do bruxismo, porque é uma pergunta muito comum aqui no consultório, muitos pacientes me questionam, me perguntam. Então, o objetivo da nossa conversa hoje é explicar um pouquinho sobre os diferentes tipos de placa usados no tratamento do bruxismo da DTM, tá? Vamos conversar com a placa de silicone. A placa de silicone é uma placa molinha que muitos pacientes usam, muitos chegam no consultório pedindo para fazer uma placa desse tipo. Só que essa placa ela não é indicada para o tratamento do bruxismo, tá? Já existem muitas pesquisas mostrando que elas aumentam a atividade muscular, elas aumentam o bruxismo. E além do que elas vão durar muito pouco. Então, infelizmente, se você usa uma placa de silicone para sua DTM, pode jogar fora, ela não funciona, tá? Não tem indicação e pode piorar o seu quadro. Outro tipo de placa muito comum é a placa miorrelaxante. A placa miorrelaxante é uma placa de acrílico, ela é dura, ela pode ser usada nos dentes de cima ou nos dentes de baixo, mais frequentemente nos de cima por ser mais confortável o uso em cima. Ela é totalmente dura e ela é lisa na parte de baixo, tá? Ela não tem a marcação dos dentes. Então, quando pessoa morde, os dentes de baixo não se encaixam nela e a mandíbula fica livre. Tá? É muito importante que essa placa seja lisa. Porém, a placa mais comum, que é a placa miorrelaxante, ela é usada para dormir. E essa placa ela não trata o bruxismo, tá? Ela vai proteger os seus dentes, porque você vai continuar fazendo o bruxismo, mas você vai fazer o bruxismo ranger ou apertar na placa. Então, não vai desgastar os dentes, vai desgastar a placa. Então, muitos pacientes falam comigo que usam a placa, mas a placa já está furada, dura só alguns meses, depois ela fura. Mas essa é a função dessa placa, né? Que o desgaste seja feito na placa, então ela vai furar realmente, você vai ter que de tempos em tempos trocar a sua placa. Isso é natural e é o esperado que aconteça, porque ela não vai fazer o tratamento do bruxismo, ela não vai tratar o bruxismo, só vai proteger os dentes. Existe uma placa dessa que é usada para tratamento, principalmente quando a gente tem problema na articulação. Dentro da articulação, quando a gente tem um disco deslocado, um problema no osso, e a gente precisa reposicionar a articulação, colocá-la no lugar. Então, ela é chamada de placa reposicionadora e ela também é lisa como essa, mas ela tem algumas outras características diferentes. Então, você não pode pegar a sua placa usada à noite e usá-la como uma placa reposicionadora que tem que ser usada 24 horas. A placa reposicionadora, ela precisa ser usada o dia todo e a pessoa tira só para comer. E em algumas situações, uma reunião que vai conversar muito, a gente deixa tirar. Mas quanto mais usar, melhor. O ideal é 24 horas. E aí essa placa precisa ter algumas características diferentes dessa placa miorrelaxante. Ela é feita de forma diferente, com características diferentes. Então, não pode pegar a sua placa que foi feita para dormir e usar ela 24 horas, tá? São placas, embora muito parecidas, muito semelhantes, são placas diferentes e usadas para finalidades diferentes. Existe também uma placa semelhante a essas que eu falei, da miorrelaxante e da reposicionadora, que é uma placa dentada. Ela tem as marquinhas dos dentes igual nessa aqui de silicone. Não sei se dá para vocês verem que ela tem um encaixe dos dentes. Se você quando fecha a boca, os dentes se encaixam nela. Ela tem a mordidinha, tá? Existe uma placa dura de acrílico
com essa característica. Em vez de ser lisa embaixo, ela tem um encaixe dos dentes. Essa placa, ela só pode ser usada em situações muito especiais, quando a gente já usou a placa lisa, já reposicionou essa mandíbula, ela já foi para a posição correta da articulação, e aí você por algum motivo precisa perpetuar essa posição nova. Quando a mandíbula vem para a posição certa da articulação, os dentes não encaixam mais. E aí você precisa corrigir essa mordida, alguns casos específicos, antes de fazer um tratamento definitivo. E aí a gente usa essa placa com as marcas dos dentes para que a mandíbula encaixe sempre nessa posição nova que a gente conquistou, que a gente chegou, e mantenha perpetuada essa condição. Então, a placa com a marquinha dos dentes embaixo só deve ser usada em situações especiais. No restante das situações, ela precisa ser lisa para deixar a mandíbula livre. E a gente tem o aparelho miofuncional. O aparelho miofuncional, ele encaixa em cima e embaixo e ele é de silicone. E eu acabei de falar para vocês que a placa de silicone não pode ser usada. Mas elas são muito diferentes, tá? O aparelho de silicone e a placa de silicone são coisas completamente diferentes. Primeiro, o material, que é um silicone industrial, completamente diferente do usado na placa. E, gente, ele não é certinho aqui, tá? Esse aqui é um modelo, ele é muito grande. Esse aqui é um aparelho de tamanho médio, mas dá para mostrar para vocês entenderem direitinho como ele funciona. Esse aparelho ele tem características diferentes. Primeiro que ele tem os protetores, ele tem um posicionador aqui dentro para a língua e a função dele é tratar a causa do bruxismo, que na grande maioria das vezes é a respiração incorreta. Tanto pode ser uma respiração bucal, uma respiração mista ou uma respiração inadequada, da forma errada. E são, na grande maioria das vezes, a causa do bruxismo. Então, esse aparelho ele vai direcionar a respiração para o nariz, ele vai corrigir o uso da musculatura de bochecha e lábios, vai corrigir a postura da língua e vai fazer um tratamento muito maior do que só da DTM. Como que ele funciona para a DTM? Ele traz a mandíbula para frente. Com isso, tira a força da musculatura para fazer o bruxismo. Então, ele vai diminuir a atividade do bruxismo. Além disso, ele vai no trazer para frente e para baixo, ele não abre a boca, ele traz a mandíbula para frente e para baixo. Então, ele descomprime a articulação e deixa o disco articular mais livre e muito mais saudável. Então, ele vai tratar a DTM, as dores articulares, o disco que pode ter saído de posição, a gente tenta recapturar esse disco. Toda a musculatura vai ser tratada na DTM e, além disso, ele vai tratar a respiração e a postura de língua, bochechas e lábios, que são a causa, que é o que causa o bruxismo, que é o que causa a DTM. Tá? Então, são aparelhos, embora seja de silicone, é um aparelho completamente diferente da placa de silicone. Tá? Funções completamente diferentes, características completamente diferentes. Esse aqui é um aparelho MyoBrace, ele é excelente, a gente tem usado muito para os tratamentos de DTM, para os tratamentos de apneia do sono, de ronco,
Tem vários tipos, vários modelos de aparelhos, cada um indicado para um caso diferente. E a gente tem resultados maravilhosos com ele, tá? Mas são coisas diferentes. Este é um aparelho e os outros dois são placas. Se tiver ficado alguma dúvida, vocês quiserem que eu fale um pouco mais sobre algum tipo de placa específico, deixa aqui nos comentários que eu respondo ou a gente faz um outro vídeo para conversar mais sobre isso, tá? Então, fiquem à vontade, coloquem todas as perguntas, as dúvidas que vocês tiverem. Fiquem com Deus e até a próxima!